Boa tarde a todos. Em nome do Dr. André, eu cumprimento a mesa. Em nome do Rogério, eu cumprimento os demais vereadores. Em nome da Regiane, eu cumprimento os funcionários desta casa. Luciene, da Educação, que não falta uma sessão, né, Lu? Que nós, né, todas, né, tá aqui. Imprensa, Jacir, Marcos Lopes, o André, a Edna, a Laura ali, não estava te conhecendo, as demais que vieram aqui também, os meninos que estão aqui também, que eu não sei quem é, né? Obrigado pela presença. Marcos Sheba, o secretário de Saúde, e quero falar a respeito do nosso município, Jarcinho. O nosso município está de parabéns, né? Com muitas muitas milhões, né, que veio. O governador assinou 50 milhões, né, para o nosso município, que vai ser executado de obra aqui no nosso município. Então, é de grande valia, parabéns, né? Agradecemos o governador, agradecemos também pelo trabalho de todos em comum. Porque se não tivesse ali batendo na tecla, pedindo, cobrando, não teria esse êxito. Como muitos municípios que eu conheço, né, que eu tenho bastante amizade, que recebeu pouco recurso, que foi. Por quê? Porque certamente ali não tinha ninguém para estar cobrando, né, Jarcinho? Porque quem não é visto não é lembrado. Então, o nosso município tem um potencial grande no turismo, né, que é um turismo muito lindo, muito bonito, que eu acho que ainda vai chegar lá para ficar igual bonito, né? Se Deus quiser, creio, tenho fé que vai chegar. E de agora para frente trabalhar, tirar do papel e executar as obras, né, para a nossa cidade ficar linda e maravilhosa. Mas, ao mesmo tempo, o nosso município, a nossa cidade está bonita, mas ao mesmo tempo eu, como vereadora, e cobro, não vou me calar, não fico quieto, recebo uma cobrança muito grande na zona rural, né? De ambas as partes, como não só eu, mas como aí o Jarcinho, o Elias, que são de lá, tenho certeza que os demais vereadores também que teve voto lá são cobrados. E a nossa zona rural está deixando a desejar. E sexta-feira à noite, eu recebi várias cobranças no WhatsApp e ligação também da Coqueiral, que a nossa estrada está muito acabada e muito feia, que está difícil andar por ali, como de fato passamos com o governador por ali para ir lá no Lago Azul, na gruta. Tinha tipo um rio, um lago no meio da estrada, máquina quebrada do lado, né? Então, por aí a gente já vê, né? Até algumas equipes do governador andou, né, brincando com a gente, né, falando, dando risada e brincando. Mas isso não é brincadeira. Isso tem que ser feito e tem que ser executado, né? Dinheiro do FETAB vem e está aí. Eu vi uma cobrança muito grande do morador de Rosário, da Forquilha. Na hora que eu fui tirar foto com o governador, esse morador subiu lá em cima e foi cobrar o governador, né, pelo município de Rosário. Então, que isso sirva de exemplo para nós também, para o nosso município.
Fui cobrada por várias pessoas da Coqueiral. E como eu fui cobrada, eu sentei com o prefeito e conversei com ele, com o secretário de obra também. E o Leocir disse para mim que essa semana eu convidei ele e já não falei para o pessoal que me cobrou que vamos para lá essa semana rodar essa estrada aí e ver o que, que nós possamos fazer para arrumar. Vai ter que arrumar uma máquina nova, vai ter que arrumar no mínimo uns 3-4 caminhão, né, para arrumar o mais rápido possível. Rafael concordou, né, conversei com ele, concordou. E a nossa Bom Jardim também, eu estive domingo cedo no sepultamento do Vanir Rogério e fui cobrada lá, Jarcinho. Você mesmo viu eu chegando lá. Saí de lá e fui para lá e fui cobrada na Bom Jardim, que o nosso, na nossa Bom Jardim ali, que é lindo e maravilhoso, precisa de asfalto, precisa de estrada arrumada. Fui no local, só um pouquinho, presidente, só vou terminar de falar. Fui no local lá, eu estava passando, eu fui cercada numa lanchonete do Pinduca. Pinduca me cercou. Eu ia passando ali, o Pinduca, ah, vereadora, para aí. Encostei, parei, baixei o vidro. Ele veio falar comigo sobre a água de lá. A água de lá, Jarcinho. Que está feia a situação, está crítica. Não é de hoje essa situação dessa água ali, né? E ele me cobrou sobre a água para ajudar a ter mais cobrança. Quanto mais cobrando, mais pedindo, né, temos a força, né, para resolver essa situação. E eu disse para ele que eu ia cobrar. E cobrei. Cobrei o prefeito. Hoje de manhã, eu nem vim na Câmara, eu fui no secretário de obra, lá no Rafael, e falei com o Rafael. Rafael disse para mim, né, Jarcim, que já comprou a bomba, né? Ou vai comprar a bomba. É, na época do Cindina, do prefeito de Coqueiral, Bom Jardim, aí ele tirou a bomba lá e colocou uma bomba pequena. E a bomba pequena, ela não aguenta mandar a água pro bairro lá. Mas eu teve tanta cobrança, eu vim cedo, fui lá no Rafael, e ele tinha mandado arrumar uma bomba, mas a bomba não era aquela bomba que tinha lá, porque lá é alto estágio, sabe? Trifase. Aí eu falei, não, essa bomba não vai funcionar aqui. Aí ele pegou, ligou lá, peguemos, estão arrumando a bomba. Amanhã cedo, eu estou indo, Carlinho, Rafael, tem que levar a bomba para colocar lá para o povo para resolver o problema dessa água, né? E resolver outro lado também das pontes também, até está convidado também o nosso vereador lá de Coqueiral também, que acompanha também, porque é que lá nós somos uma demanda em dois lados, né? Coqueiral para o Jardim. Então, isso aí é cobrado eu, é cobrado ele. E você também, que você teve voto também lá, né? E nós vamos resolver esse problema das pontes, das estradas, e resolver também o problema da água lá. Tá, senhor? Sim. Então, aí o Rafael disse isso para mim, que você esteve lá também cobrando, né? E também foi cobrada lá pelo Pinduca da caixa d'água. E o Rafael falou que provavelmente até a semana que vem ele resolve. Se o Pinduca estiver ouvindo aí, que ele falou que ia ficar ouvindo a sessão. Se o Pinduca estiver ouvindo, eu fui lá, o Rafael disse que vai resolver a situação da caixa d'água também. Que eles querem mais próximo aí, ali perto do morro, ali, para a água cair e ter mais força para mandar a água dentro da caixa d'água. E o Rafael disse para mim que vai ser resolvido. Quero também falar na 240, que os fazendeiros me cobrou. Vereadora, só um minutinho. Lembrando, vereadora, eu falei isso para o vereador Jarcim hoje, boa tarde, né? O problema da Bom Jardim, ele vai muito aquém, muito além de uma bomba. Ali tem que fazer o quê? Aumentar a vazão de água que vem lá da mina até na caixa d'água. Por quê? Você coloca uma bomba mais potente lá, igual vai ser colocado, tem uma caixa d'água lá de 10, 20, 50 mil litros. Se ela mandar mais água, automaticamente ela vai secar mais rápido a caixa, tem que desligar a bomba, esperar ela encher de novo, para poder ligar a bomba de novo. Então não é só aumentar a bomba. Bom Jardim é um processo, desde que nós começamos, a gente vem cobrando do secretário de obras, vem falando, Rafael, tem que tomar providência antes, porque nós vamos entrar, nem entramos ainda no período crítico
com relação à água lá. Bom Jardim agora na seca vai ficar muito, muito difícil para aquela população. Então nós já temos que pensar como vai aumentar essa vazão de água para chegar até na caixa, para daí a bomba mandar para cima. Então essa bomba indo para lá amanhã resolve um probleminha enquanto está vindo mais água. Mas que daqui uns dias nós vamos estar passando pelo mesmo problema. O água da Bom Jardim é um problema muito mais além disso. Depende da prefeitura querer colocar água e água de qualidade para aquele povo. E é o que nós mais temos cobrado. Bom Jardim, ainda falei isso semana passada com o Rafael, vocês têm que rebaixar, têm que pegar água, têm que aumentar a canalização dessa água que vem por gravidade, porque a água que está chegando no reservatório, ela não atende a comunidade. Está levando hoje água de caminhão-pipa, nem sempre a água de caminhão-pipa é uma água própria. Então, vamos junto disso aí, vamos estar cobrando para que se pense no todo, no amanhã, no além de hoje, para que não tenhamos problemas mês de julho, agosto e setembro, lá bem no forte da seca. Obrigado, vereadora. Então, Zumar, só um minutinho aqui. Zumar, sabe quanto ano passado que faltou água, e eu puxando água para a comunidade lá, 150 mil litros de água foi puxada para servir os bairros tudo lá, porque quando chega no IFES que tem lá, é muita gente, sabe? E quase todas as pessoas que tem lá tem uma piscina, é problemático, problemático mesmo a água da Bom Jardim. Se nós fosse só servir a comunidade, é mil maravilhas, sabe? O que é o gasto mais grande que tem lá, é os turistas que vai lá, e tem muita pousada, todo mundo ocupa aquela água. 150 mil litros que nós gastamos dentro de Deus, puxando o caminhão pipa para fornecer Bom Jardim. Então o gasto é muito grande mesmo, a vazão de água para Bom Jardim. Então, falando da 240, eu fui cobrada, e pediram para mim cobrar o governador. E eu chamo, o Marcelo comendo lá, tomando lanche comigo, eu cobrei o Marcelo, secretário da Sinfra, sobre o asfalto da 240. E o Marcelo disse para mim que vai fazer um projeto que para o ano que vem asfaltar. Mas o governador, antes de ir embora, eu caminhei com ele até no carro dele para ir lá para a cachoeira e cobrei. E o governador disse que vai analisar para o ano que vem fazer esse asfalto na 240. Que fomos cobrados, pedi, falei. Quero também parabenizar o senador Jaime Campos, que mandou R$1 milhão para o Ascendino para a saúde. Foi em nome, o senador ligou para mim, minha filha, ele me chama de minha filha. Estou mandando R$1 milhão para o Ascendino lá para a saúde, para o nosso amigo Ascendino, para a saúde, então vocês verem lá, para digerir. Tenho 500 e poucos mil que devo mandar para Nobres, que deve vir para a infraestrutura, para Coqueiral, que eu falei que era para arrumar para as estradas, para arrumar as estradas também para ajudar. Então devemos alinhar, que ele tem mais 500 e poucos mil para mandar, para a zona rural, para as estradas. E fui cobrada na Bom Jardim para uma creche, Gerson, ontem. Devo alinhar com o senador Fávaro, que a gente conversa muito por telefone, ele me liga, eu ligo para ele, e vou pedir para ele essa creche para Bom Jardim. E tenho certeza que o senador vai atender o nosso pedido com carinho. No mais, eu quero desejar uma boa tarde a todos e muito obrigada.